Ouro, cachorro. Ele foi pra lá, pô. Eu achei que ia do lado do centenário. Eles foram do lado da... Campo Caxias? É, eu achei que tu tinha visto. Não, não vi. Eu achei que tu queria fazer uma diferente. Não, vamos subir ali pros pavilhões, vamos esperar ali então. Será que não passaram? Eu achei que tu queria fazer uma diferente. Eu não vi na hora que saíram. Já começou a se perder. Sim. Agora ligar pro telefone e ninguém atende, né? Pois é. Será que eles não passaram? Eu acho que não. Porque eu acho que eles, por eles eram mais rápido que nós, eu acho, hein? Porque é só chegar ali e já dobrar, tu tá aqui, né? É o seguinte, eu... Lá vem a moto lá. Eu tô achando que eles já passaram agora. Já tá pegando uma sinaleira ali, né? É, mas por aqui eu acho que é mais rápido. Onde? Ali onde eles vieram, ali. Eu acho que é. Ó, tem uma chamada do Sandro aqui, ó. Não, mas ele já desligou e eu tô sem crédito. E eu tô sem crédito. Eles estão lá pra cima, hein? Aham. Onde é que estão? Nós estamos aqui na subida dos pavilhões, no posto. Oi. Aqui na subida dos pavilhões, no posto. Você tá onde agora? Tá com moto? Sim. Ah, então fica aí que nós estamos aí. Fica aí. Tá, tchau. Tá com moto. Eles estão tudo louco. Estão tudo enlouquecidos.
Yeah.
Laughing at sea, tongue side of my mind.